Bom, hoje são 20 de novembro de 2024. Estou indo aqui num bairro especial, porque o dia 20 de novembro é o dia do povo desse bairro aqui, ó. Hoje é comemorado o Dia Nacional da Consciência Negra. E aqui o bairro Rosário, aqui nós já estamos no Rosário. O bairro Rosário é o bairro onde tudo começou. Foi exatamente aqui no Rosário onde o Piauí começou. E quero fazer uma homenagem a todo o povo negro do Brasil, especialmente de Oeiras, especialmente do Rosário. Porque eu não digo raça negra. Eu não digo raça negra porque eu não acredito que existem raças. A única raça que existe, na minha opinião, é a raça humana. E aí, o ser humano não tem raças, na minha opinião. Então não existe raça negra, não existe raça branca. Para mim existem seres humanos. E é claro que, por conta das grandes injustiças que os negros e negras têm sofrido ao longo da história, aí terminaram falando raça negra, né? Que raça? Raça negra, raça branca. Não, eu não acredito que existe raças. Eu acredito que existe, a única raça é o ser humano. Porque essa tese, que todos são iguais, é de Jesus Cristo. Jesus Cristo, ele é, sem sombras de dúvidas, o maior defensor da igualdade, que todos os seres humanos são iguais. A Bíblia diz que para Jesus não há judeu, não há grego, não há branco, não há negro, não há livre, não há escravo. Cristo é tudo em todos. Entendeu? Você pode acreditar. Olha aqui, esse templo da Igreja Católica aqui no Rosário, muito famoso. Aqui era o templo que os escravos utilizavam na época da escravidão no Brasil. Esse templo aí, templo muito famoso aqui em Oeiras. Sim, então para Jesus não há homem, não há mulher, não há grego, não há judeu, não há samaritano, não há galileu. Para Jesus, todas as pessoas são iguais. Isso você pode encontrar em todos os evangelhos de Jesus Cristo, o nosso Senhor. Jesus, ele foi o maior defensor, que o ser humano é um só, é feito de uma só matéria. Então nós nascemos do mesmo jeito e o nosso destino, todos de igual modo, é o mesmo. Então não tem essa de ninguém ser melhor do que ninguém. Mas aí, por conta da maldade humana, aí precisou surgir ao longo das décadas, ao longo dos séculos, pessoas que começaram a defender os negros como uma raça, porque os negros eram discriminados. Os negros eram discriminados. Então surgiram na história várias personalidades, como Nelson Mandela, como Martin Luther King Jr., que lutou pela igualdade racial nos Estados Unidos da América. Ele era pastor batista e ele precisou lutar
pela igualdade racial nos Estados Unidos da América. E foi inclusive, né, foi inclusive assassinado por conta disso. Martin Luther King Jr. Ele era um pastor batista. Ele lutou, ficou na história como uma das maiores autoridades que lutou contra a igualdade racial sem pegar em armas, né, sem usar a força bruta. Ele foi um grande revolucionário sem utilizar armas. Olha que família negra linda aqui. Inclusive, a irmã Socorro Apolinário foi homenageada ontem no evento em que a minha filha, Marcele Barros, foi homenageada. No Dia da Consciência Negra. Foi um evento ali no Bar do Lulu, uma promoção do portal Mural da Vila de Lameque Valentim. E essas imagens que você vai ver agora foram gravadas ontem ali no Bar do Lulu. Olha aí essas imagens lindas. Avaliação psicológica e psicodiagnóstico. Pesquisadora, membro do Núcleo de Pesquisa em Psicologia Escolar e Política. Resistência e corpo político ocupando espaços, escolas, academia, academia científica, trajetos e trajetórias, transcendendo o particular e vivenciando o coletivo do nós, pela partilha de experiências e experimentações em um corpo preto e orgulhoso de ser mulher preta, de ser de África. Com aplausos de todos, Marcele Barros. Boa noite a todos, a todas, aos negros, às negras. É uma honra estar aqui. Obrigada, Lamec, por essa homenagem. Assim, eu fico muito feliz de estar aqui partilhando histórias tão preciosas e que nos motivam a continuar a luta de que nossos corpos podem ocupar muitos espaços. E esse prêmio eu dedico a Vanessa de Oliveira Barros, que nasceu dia 20 de novembro. Dia de Zumbi, dia de Vanessa Barros. Minha maior inspiração como mulher negra. É isso, obrigada. Registramos também a presença de Marcílio Barros na nossa festa. Viu que legal? Fiquei muito orgulhoso da minha menina ter sido homenageada, né? Como psicóloga negra, né, residente aqui em Oeiras. Ela nasceu em Picos, mas mora aqui em Oeiras desde novinha, desde 18 anos, nós estamos há 18 anos aqui em Oeiras, e fizeram essa homenagem a 30 negros de residentes em Oeiras. O principal homenageado foi o doutor Zezinho Carneiro. Ele é um advogado renomado aqui de Oeiras, negro, foi homenageado aqui nessa festa que você viu aí, esse flash que eu coloquei da programação de ontem. Muito bom, de verdade, viu? Muito legal, muito legal. Gente, pô, esse aqui é o bairro Rosário, em Oeiras, Piauí. É aqui onde tudo começou. Esse bairro, a população é negra. Negra com orgulho. É tanto, gente boa, a população do Rosário é população negra. Negra com orgulho. É tanto, gente boa, que foi escrito um livro agora, né, foi lançado esse ano, né, o livro Negras e Negros do Rosário. Foi escrito esse livro pelo
o escritor Manuel Vital. Manuel Vital é filho desse casal que eu parei ali agorinha para cumprimentar. Manuel Vital escreveu esse livro, Negras e Negros do Rosário, agora em 2024, e foi editado pela editora Nova Aliança. É um livro com 314 páginas. E ele está à disposição, à venda, na livraria Entre Livros, por R$ 70,00. Eu recomendo que você compre o livro Negras e Negros do Rosário. Você está vendo o bairro Rosário e sabendo por quê. O dia 20 de novembro é o dia do povo do Rosário. População majoritariamente negra, um orgulho. E um bairro que tem aqui o Congo de Oeiras, aqui do bairro Rosário, bem uma tradição muito forte, a tradição com a cultura africana, tendo em vista que fez parte e faz parte da pátria mãe, os escravos que vieram, trazido pelos portugueses. É um bairro muito legal, está crescendo muito, e eu não poderia deixar de fazer essa homenagem hoje aqui para nós negros. Eu sou filho de mãe branca, dos olhos azuis, e de pai negro, o Pulu, Pulu Sena, de São Raimundo Nonato, dos macacos. A minha mãe é branca, dos olhos azuis. Mas todos nós nascemos puxando mais por sangue negro, sangue forte. Minha esposa Vanessa é negra, hoje está fazendo 52 anos de idade, a minha nega Vanessa, uma nega enxuta, nega linda. A minha filha Marcele, como já falei, tem 26 anos, e o meu filho Negão Miqueias tem 21 anos. E eu louvo a Deus pela vida deles. São uma bênção na minha vida. Gente boa, quero aqui parabenizar todos os negros. Eu não vou dizer a raça negra brasileira, mas eu vou dizer todos os negros do Brasil. Eu quero louvar a Deus porque a nossa história no Brasil é uma história relevante. O Brasil deve muito ao povo negro, que ajudou a construir esse país. E o Brasil é um país chamado multirracial. É um país em que nós temos uma grande mistura de africanos com europeus, com indígenas. Enfim, o Brasil é nosso Brasil, por isso que é um povo amado, um povo muito querido em todo o planeta. Na maioria dos países que você vai, o brasileiro é bem recebido, o brasileiro é bem visto, embora haja exceções, é claro, mas o nosso povão é um povo bem misturado. Nós temos sangue africano, sangue europeu, nós temos sangue indígena, enfim, é uma mistura muito legal aqui no nosso Brasil, viu? Conteúdo especial, em homenagem aos negros e negras do Brasil, especialmente as negras e negros do Rosário, especialmente a minha negra preferida, a minha amada esposa Vanessa, que hoje está de aniversário, dia da consciência negra. E esse dia foi escolhido, você conhece a história, por conta da morte do Zumbi dos Palmares, um negro também que aqui lutou
pela liberdade aqui do nosso país. Deus em Cristo continue abençoando você e a sua família rica e abundantemente. No conteúdo de hoje, você está vendo por que o Rosário, né, porque o dia 20/11 é o dia do povo do Rosário. É o dia da consciência negra. É o dia de Vanessa Barros. É o dia, né, de nós celebrarmos a vida, e de uma maneira especial pelo povo, né, negro do nosso país. Deus abençoe, rique abundantemente, e até no nosso próximo conteúdo, se Deus em Cristo nos permitir.